Senhoras e senhores, autoridades e lideranças presentes ao plenário da Câmara Municipal de Sorocaba e aqueles que nos assistem pela internet, pela TV Câmara, muito boa tarde. Inicia-se neste momento a sessão solene de abertura e aula magna do curso de Promotoras Legais Populares de Sorocaba, na 16ª edição. Este curso foi criado em 1992 por meio da parceria entre o Instituto Brasileiro de Advocacia Pública, o IBAP, e da União das Mulheres de São Paulo, e trazido para Sorocaba e outras cidades da região pela deputada federal à época, Yara Bernardi, com o objetivo de desenvolver a cidadania e igualdade de direitos. Em Sorocaba, o projeto é coordenado pelo Pleno Instituto Plena Cidadania. O nome Promotoras Legais Populares, adotado e usado em diferentes países, significa mulheres que trabalham a favor dos segmentos populares com legitimidade e justiça no combate diário à discriminação. O curso visa criar nas mulheres uma consciência a respeito de seus direitos como pessoas e como mulheres, de modo a transformá-las em sujeitos de direito, além de desenvolver uma consciência crítica a respeito da legislação existente e dos mecanismos disponíveis para aplicá-la de maneira a combater o sexismo e o elitismo. A mesa de trabalhos dessa solenidade será composta tendo na presidência a vereadora professora Yara Bernardi, sob aplauso da plateia. Presidente do Pleno, Instituto Plena Cidadania, foi também vereadora nesta Casa de Leis, no período de 2001 a 2008, senhora Tânia Bacelli. Coordenadora do PLP de Mairinque, Ildéia Maria de Souza. Presidenta do Conselho Municipal dos Direitos da Mulher, doutora Emanuela Barros de Oliveira Almeida. Vamos também carinhosamente receber a homenageada desta turma, a socióloga, ex-ministra da Secretaria de Política das Mulheres, professora da Unifesp, a Universidade Federal de São Paulo, e que também lutou pelo regime, contra o regime militar, e acabou sendo presa também em companhia da ex-presidenta Dilma Rousseff, professora Eleonora Minicucci. Nós gostaríamos de informar que, para facilitar os trabalhos, a extensão desta mesa está sendo utilizada as bancadas dos parlamentares e esses locais estão já compostos pelas seguintes pessoas. Pelo secretário da Organização do Sindicato dos Metalúrgicos de Sorocaba, que também foi vereador nesta casa entre os anos de 2009 e 2016, Isídio de Brito, acompanhado de sua companheira Kátia Cristina. A coordenadora do projeto Promotoras Legais Populares, que é o PLP, em Sorocaba, a senhora Neia Mira. A conselheira do Conselho dos Direitos da Mulher, representando neste momento a terceira idade, a senhora Cleide Aguiar. A gestora do Conselho do Céu das Artes, a senhora Drica Martim. Representando o Banco de Alimentos de Sorocaba, Meire Ellen Rodrigues. A secretária de Mulheres do PT Regional, senhora Renata Marques. Membro do Conselho da Jovem Advocacia do OAB São Paulo e membro voluntária do Conselho Regional Contábeis, Reni Carolina.
Da Associação Santa Rita de Cássia, a fonoaudióloga Isa Ramírez. Do Conselho Municipal da Saúde, senhora Silvana Vieira. Da Secretaria de Mulheres da CUT São Paulo, Márcia Viana. Nós agradecemos mais uma vez a presença de todos, destacamos também a participação neste evento das promotoras legais populares da turma Clara Scharf, que é a turma do ano passado, 2017. Temos também a participação neste evento da professora aposentada Maria Guilhermina Oliveira e da estudante de serviço social Edna Lúcia Silva. A todos, muito obrigado pela participação. Nós gostaríamos de informar a vereadora Yara Bernardi, que presidiu essa sessão, que chegou correspondência de justificativa de ausência do presidente desta casa, vereador Rodrigo Manga, e do secretário de comunicação da Prefeitura de Sorocaba, senhor Eloy de Oliveira. Todas serão entregues em seu gabinete. Vamos agora, para a abertura desta solenidade, acompanhar as considerações da vereadora Yara Bernardi. Boa tarde a todos e a todas, principalmente a todas vocês. Promotoras formadas, promotoras que estão se inscrevendo agora, que eu tenho certeza que vão gostar do curso. Como já foi dito aqui, é um curso para o empoderamento das mulheres, porque elas tenham conhecimento dos seus direitos e possam compartilhar com outras mulheres esses conhecimentos. Serem promotoras e defensoras de outras mulheres que não conhecem seus direitos. Nós temos aqui um ícone do movimento de mulheres, do feminismo, da defesa dos direitos contra qualquer forma de discriminação, a nossa ministra Eleonora. Ela nos deu a honra hoje com uma palestra dela para a aula magna, a aula inicial, que nós sempre fazemos aqui, fazemos a formatura também aqui, Eleonora, das nossas promotoras. E acho assim extremamente importante essa participação. As nossas promotoras formadas, elas têm estado presentes nas mais variadas áreas, elas estão nos conselhos, elas estão atuando nos bairros, na defensoria, em diversos lugares. Aqui eu sou PLP, elas já se apresentam. Nos bairros, cadê a Zita? A Zita é a que manda lá no conjunto habitacional, na Paulo Leutério Habiteto. Com ela que qualquer tema da mulher é a Zita que resolve ou encaminha. A Cleide também, né, Cleide? E tantas outras companheiras que estão aqui, esta Cleidinha, outra Cleide que está lá, são referências nos bairros. Tem um problema com mulher, elas sabem para onde encaminhar, como aconselhar. E são referências, de fato, nesta luta que a gente leva aqui. Nós fizemos, ministra Eleonora, uma manifestação, inclusive, que veio de uma unidade de movimentos para a eleição do novo Conselho da Mulher em Sorocaba, que elegeu a nossa companheira aqui, Emanuela Barros. Ela é advogada, sempre atuou na pauta dos direitos humanos, a causa da mulher. E a eleição, o novo Conselho, tornando ele deliberativo, a votação nesta casa, todos os debates que aconteceram, levaram com que acontecesse uma unidade de movimento de mulheres na cidade, para o Conselho. Para as lutas, fizemos uma manifestação importantíssima no final do ano passado com relação ao combate ao feminicídio. Na terça-feira, quando eu vinha vindo para a Câmara aqui, segunda não tinha o jornal na cidade. Eu abro o jornal pensando no que nós íamos trabalhar com a questão da mulher, a sessão aqui, apresentação, a vinda da ministra. A gente abre o jornal no domingo, mais duas mulheres assassinadas aqui, na cidade de Sorocaba. Assim, ó, é uma barbárie. E a gente vê que a questão do feminicídio é tão séria, é uma questão de gênero mesmo, porque essas mulheres não estavam assaltando banco, elas não estavam traficando drogas, elas não estavam assaltando posto de gasolina, elas não estavam em confronto policial, elas estavam com suas famílias, com aqueles que elas julgavam seus companheiros. Então, fizemos essa grande manifestação aqui na cidade com relação ao feminicídio. E hoje, o nosso objetivo, Eleonora, o curso é a formação de mulheres, mas
Um dos trabalhos que eu acho que a doutora Emanuela vai falar aqui também é o trabalho em rede de todas as estruturas que nós temos, e nós temos quase todas aqui, para fazer cumprir a Lei Maria da Penha. Nós temos todas elas, acho que a doutora Emanuela vai falar sobre isso, desde Casa Abrigo, que é uma das primeiras do interior do Estado de São Paulo, criada, foi a de São Paulo e depois a de Sorocaba, até um centro especializado no tratamento do agressor. Aqui nós temos a companheira Déia, que leva esse curso nosso aqui na cidade de Mairinque e Alumínio, com alunas de Mairinque e Alumínio. Vereadora Tânia Bacelli, hoje aqui na mesa também, que é a nossa presidenta do Conselho, presidenta do Pleno, que é a nossa instituição voltada à pauta dos direitos humanos, com foco na questão dos direitos da mulher. Então, queria que você se sentisse em casa, para nós é uma honra tê-la aqui, e dar um encaminhamento à nossa programação de hoje. Deixa eu ver. O que se passa? Pois não. Nós estamos discutindo aqui a pauta. Eu queria passar a palavra, nesse momento aqui, à doutora Emanuela, presidenta do Conselho, para que fizesse as suas considerações iniciais. O som dela, por favor. Vê se abriu. Boa tarde a todas. É com uma grande satisfação, uma grande alegria que nós, mais uma vez, estamos aqui numa aula inaugural desse curso tão maravilhoso que muda a vida de tantas mulheres, que tem feito tanto para o Sorocaba, que é o PLP. Eu queria aqui agradecer a presença da nossa ministra, Eleonora, dizer como a luta dela foi importante. Se hoje nós podemos ter a voz, se nós podemos falar, mesmo vivendo um momento de retrocesso, vivendo um momento onde existe mais de 300 projetos de lei de retrocesso aos direitos da mulher numa Câmara, né, na Câmara Federal, né, vivendo um momento de pós-golpe, e que a gente às vezes fala, vale a pena a luta? Vale a pena a luta. Graças a essa mulher e muitas outras que sofreram todo tipo de violência, hoje nós podemos aqui está formando mais essa turma. Então, obrigada, ministra. É um prazer, viu, receber a senhora em Sorocaba. E a luta continua. Yara. Isso mesmo. Obrigada. Companheira, amiga Yara Bernardi, que satisfação poder ter uma Câmara Municipal, de ter uma parlamentar como Yara Bernardi. Lutadora, né? Nossa voz aqui na Câmara, presente em todas as lutas. No ato do feminicídio, era a primeira lá caminhando com a gente, sempre atenta. Essa semana tivemos um evento na Santa Casa, a primeira a se levantar contra as barbaridades que têm acontecido, com a violência que tem acontecido com a saúde da mulher nessa cidade. Então, assim, para a gente também é muito motivo de orgulho. Né? A Déia, nossa querida Déia, uma lutadora, né? Também lutando bastante na cidade dela, uma cidade que, infelizmente, não tem quase nenhum equipamento público voltado política para mulher. Mulher lá que é violentada, ela não tem onde socorrer, não tem uma delegacia especializada para ela poder socorrer. Está lá na frente do PLP, né, e nós vamos lá também, porque enquanto uma mulher estiver silenciada, todas estaremos. Né, então, nós vamos lá também. E a nossa querida Tânia Bacelli, né, que quanto a gente aprende, lutadora, professora, como eu aprendo com você, viu, Tânia? Né, eu acho a gente que, vai. Né, ai, minha bastante. Professora. Minha professora. Onde minha vai? Professora. Minha professora. Nossa eterna professora. Ela foi uma referência de professora para um monte de gente que fala para a gente. Ela, gerações e gerações de mulheres, essa mulher aqui ensinando. Então, eu me sinto muito feliz de poder estar aqui nesse evento, ao lado dessas mulheres maravilhosas e de frente de tantas mulheres maravilhosas aqui. É muito prazeroso. E também uma grande,
um grande desafio poder presidir um Conselho da Mulher numa cidade que tem mulheres que fizeram história, por exemplo, como Salvadora Lopes. Né? Então, além de ser um grande desafio, é uma honra. E eu fico muito feliz e eu queria aqui, pela primeira vez, poder agradecer publicamente que essa eleição do Conselho, a minha eleição do Conselho só foi possível graças às PLPs. Foi as PLPs dos outros anos, deste ano, do ano passado, que foi lá e garantiu a nossa vitória plena. De 165 inscritas, nós tivemos 165 votos. Isso fez diferença. Hoje nós temos 40 mulheres, 10 mulheres, 20 mulheres do poder público, entre conselheiras titulares e suplentes, e 20 mulheres do poder público, entre titulares e suplentes. Muitas, a grande maioria delas, são PLPs. Porque uma vez PLP, sempre PLP. Então, esse conselho hoje, eu posso dizer sim que ele é um conselho das PLPs. Para não falar muito a minha fala, eu queria dizer que, mais uma vez, a gente começa, né, um curso, uma aula inaugural de PLP com os mesmos problemas que nós temos enfrentando no século XIX, no século XX e no século XXI, que é a questão da desigualdade entre os gêneros. Antes de vir para cá, eu queria dar uma descansadinha, porque hoje nós tivemos uma questão muito importante, que foi nosso ato, né, de Dia da Mulher, que foi em praça pública, que foi lindo, maravilhoso. Nós fizemos uma passeata, fechamos as ruas centrais com as mulheres falando da nossa voz, da nossa problemática. Mas antes de vir para cá, me deparo com um amigo meu, um advogado, falando que a Lei Maria da Penha também agora podia ser estendida aos homens. E isso é uma tristeza, porque é uma lei que fala de gênero, né? É uma lei que foi feita para coibir a terrível violência que as mulheres sofrem em seus lares. E eu perdi ou não, eu ganhei quase que uma hora debatendo com ele, falando que já é pacífico tanto o entendimento do STJ quanto o STF, que é uma lei de gênero e, portanto, ela é uma lei voltada para a mulher. E aí eu pensei, Yara, antes de vir para cá, a gente precisa sim de ter um curso de PLP. A gente precisa ter um curso de PLP para mostrar, para formar mulheres que vão em todos os lugares para aqueles homens aprenderem que a Lei Maria da Penha não é à toa, que é considerada pela ONU uma das três leis mais importantes do mundo de defesa da mulher. E a minha voz, ela é pouca, mas a voz de cada uma se juntando, a gente muda hoje essa história de opressão, de machismo, de racismo e de sexismo que, infelizmente, ainda vigora na nossa sociedade. A mulher, hoje nós temos 13 feminicídios por dia. A cada 11 minutos, uma mulher é estuprada no Brasil. A cada 2 horas, uma mulher é assassinada. Em Sorocaba, a cada 1 hora e meia, uma mulher é agredida. Embora Sorocaba tenha, eu sempre falo, um oásis em termos de equipamentos públicos, nós tivemos a primeira DDM, primeira Delegacia de Interior do Estado de São Paulo. Nós temos o primeiro Conselho da Mulher do Interior do Estado de São Paulo, o terceiro do Brasil. Nós temos o SEREM, o Centro de Referência da Mulher. Nós temos a Vara de Violência Doméstica, que foi a primeira do interior do Estado de São Paulo. Nós temos o SERAVE, que é o centro que vai cuidar dos agressores. Nós temos recentemente a Patrulha da Paz e recentemente instituído o Botão do Pânico, que é um aplicativo que é desenvolvido para que aquelas mulheres que têm medida protetiva, com base na Lei Maria da Penha, foi concedida a medida protetiva, elas têm ali um aplicativo no celular, e que caso esse agressor venha descumprir essa medida protetiva, ela pode usar esse aplicativo, e aí vai ser destacado uma viatura da CGM, e vai acompanhar para evitar que essa mulher sofra mal. E nem por isso nós deixamos de ter os altíssimos índices de violência que nós tivemos em janeiro. Para vocês terem uma ideia, no final do ano, entre dezembro e janeiro, num ciclo de 48 dias, 6 mulheres foram assassinadas pelo simples fato delas serem mulheres. Então, o que está faltando?
O que não adianta ter os equipamentos públicos que a gente tem hoje se a gente não trabalhar em rede. Então, esse é o objetivo do Conselho da Mulher. O Conselho hoje é deliberativo, ele vai pautar a política pública, ele vai ser o lugar de discussão, ele vai ser o lugar de que realmente a mulher efetivamente sinta-se valorizada. Eu queria agradecer muito a oportunidade de estar aqui mais uma vez, colocar o Conselho da Mulher à disposição, não só de todas as PLPs, mas de todas as mulheres de Sorocaba, e dizer que mexeu com uma, mexeu com todas. Muito obrigada. Queria passar agora a palavra para a companheira Eudéia de Mailink, coordena o PLP naquela região, foi nossa vereadora. E quando a gente fala de referência na região, é ela, é a Eudéia. Boa tarde a todos e a todas. Vereadora Yara, é sempre um prazer estar aqui nessa casa, que a gente se sente tão bem e que sempre foi um lugar onde as PLPs realizaram tanto a aula inaugural quanto a entrega dos certificados. Então, é sempre bastante importante. Cumprimento a todas da mesa, e especialmente aqui a nossa ministra, sempre ministra Eleonora, professora. E não por acaso aqui está uma mesa que só eu não sou professora, né? Professora Emanuela, advogada, militante e professora. Tânia Bacelli, ex-vereadora, também professora. Yara Bernardi, ex-deputada, atualmente vereadora. Ex-professora. Será que tem ex-professora? Não sei. Professoras, né? E Eleonora, também professora. Então, é muito importante. Eu digo isso porque nós estamos no momento, e eu fiquei bastante atenta às palavras da presidenta do Conselho da Mulher de Sorocaba, que é sempre uma referência para a gente na região, tanto para evitar a violência, quanto naquelas situações em que a mulher é vítima de violência, porque de todas as cidades da região, infelizmente, é só aqui que tem um abrigo para as mulheres que sofrem violência. Então, quando uma mulher sofre violência em Mairinque, em São Roque, em outras cidades, o prefeito, contribuindo ou não com recursos materiais, e a maior parte não contribui, é no abrigo de Sorocaba, no abrigo Valquíria Rocha, que essas mulheres são atendidas. Então, para a gente ver o que falta de políticas públicas, porque muitas vezes esses prefeitos não são sensíveis, na maioria das vezes, e falar, não, vamos deixar esse recurso, porque há mulheres que sofrem violência. E quando a gente está num momento tão que a democracia é atacada, que esse golpe, ele prossegue, infelizmente, a gente não sabe ainda o que virá. Nas salas de aulas, nas escolas, a gente encontra ainda pessoas da comunidade, e da comunidade escolar e da sociedade civil, que acham que não tem que discutir política na escola, que não tem que discutir gênero, que não tem que discutir orientação sexual. E se a gente não discute isso, nós não estaremos discutindo direitos humanos. Então, queridas professoras e queridas PLPs e todas as mulheres que estão aqui para iniciar esse curso, vamos sim discutir todos esses temas que fazem parte do PLP e falar para as nossas comunidades o quanto é importante a gente discutir também nas escolas, em todos os espaços públicos, porque esse, sem dúvida, é talvez um fator que vai ajudar a diminuir a violência. Cada vez que a gente não discute esses temas, nós estamos deixando espaço para vazio, para discutir outras coisas. Espaço não fica vazio, ele é ocupado por outras coisas. Então, eu quero aqui dizer que Mairinque está sempre presente, a gente vai também iniciar o PLP lá. Eu sou a palestrante aqui em Sorocaba no tema meio ambiente. E quero continuar, porque eu sei que a gente se fortalece, a gente aprende muito mais do que a gente ensina. E quero aqui também fazer uma referência à vereadora Yara, ao ex-vereador Isídio, que está aqui presente, e que, quando estava aqui, também recebia as PLPs aqui. Então, nosso sempre agradecimento, Isídio de Brito. Então, eu quero aqui finalizar e desejar, e estou muito, com muita vontade de ouvir Eleonora Menicus, que veio aqui também para nos falar nessa aula inaugural. Sejam bem-vindas as mulheres que vão fazer o PLP em Sorocaba em 2018. Turma Eleonora Menicus, muito obrigada.
Obrigada, Eudéia. Por favor, Tânia. Tânia Bacelli, a referência aqui. Só tem referência aqui. Professora. Em todo lugar que ela vai, ela é a professora. Abri, já. Oi? Já abri. Alô a todo mundo. Àqueles que estão acompanhando pela televisão. É um enorme prazer estar aqui para o início da 16ª turma de promotoras legais populares, agora homenageando uma mulher do perfil, da estatura da ministra Eleonora Menicucci, que vocês, com certeza, logo, logo vão se apropriar do conhecimento da vida desta mulher. Mas eu queria pegar um gancho aqui no que a Manuela, falou. A luta tem que continuar. E que, pegando também em relação à Eudéia, vereadora Eudéia, a luta tem que continuar, apesar dos golpes que a democracia no Brasil, os direitos da população brasileira estão sendo destruídos, massacrados. Né? E, em função disto, eu estou pegando uma falazinha de alguém que já morreu em 1969, e era um homem. Carlos Marighella. Marighella, perdão, Carlos Marighella. Tá? Porque Carlos Marighella foi assassinado porque foi um lutador, um organizador da luta contra a ditadura militar e marido da Clara Scharf, que é exatamente a homenageada da nossa turma anterior, que acabou de se formar. Né? Então, por aí dá para vocês terem uma ideia da estatura da atual homenageada, né? Que conheceu muito bem na pele toda a luta que também Clara Scharf enfrentou. E Clara Scharf também está viva, graças a Deus, né? E continua lutando pelos direitos das mulheres. Né? Só fazendo uma pequena observação, algumas pessoas confundem um pouquinho o que é PLP e o que é Pleno. Né? Pleno é uma ONG, uma organização não governamental, construída por um grupo de pessoas que defendiam os direitos das pessoas, o direito à cidadania para todos, e principalmente para o povo, não para a elite, para a população. Né? E este grupo, há 17 anos atrás, articulada junto com a deputada federal Yara Bernardi, criou esta organização não governamental chamada Pleno, Instituto Plena Cidadania. Pois bem, não era, portanto, naquele momento, uma organização exclusivamente para lutar os direitos das mulheres, uma questão especificamente feminista. Não, era e é a luta por todos os direitos da nossa população. É a questão habitacional, a questão de saúde, a questão de segurança, a questão de educação, tudo que nos atinge enquanto população. Isto é o Pleno. O Pleno, em conjunto com a União de Mulheres do Estado de São Paulo, com a maravilhosa Amelinha, que a nossa homenageada realmente conhece muito bem, que teve também o mesmo tipo de prática e de sofrimentos políticos, né, para construir essa realidade que a gente está vendo sendo
parcialmente e sistematicamente destruída com o golpe, né? Então, a União de Mulheres de São Paulo, junto com o IBAP, criaram o curso de promotoras populares e o Pleno aderiu a esse projeto. Tá? Qual a importância desse projeto? É a luta pelo empoderamento das mulheres, né? Baseada numa questão, num projeto de educação pública, educação popular, em que se criam espaços entre mulheres, entre educadores e educandas, onde se trocam informações e aí se cria o novo saber, os novos saberes. Por isso, as mulheres, quando saem do curso de promotoras legais populares, elas se dizem, agora eu sou uma nova mulher. Por isso... Está emitidas ainda, não? Por isso, promotoras legais populares... Populares. Promotoras legais populares... Sim. Sempre! Promotoras legais populares... Sempre! Promotoras legais populares? Sim! Obrigada, Tânia. Nós teremos aqui... eu queria registrar a presença da Marcinha Viana. Cadê a Marcinha? Quase ninguém conhece aqui em Sorocaba, do Sindicato das Confecções. E ela também é secretária da Secretaria Estadual de Mulheres da CUT. Estava liderando hoje lá a nossa manifestação hoje também conosco. Obrigada, Marcinha. Teremos uma apresentação musical. A ministra precisa sair daqui. Ela tem compromisso em São Paulo, não agora, evidentemente, vai falar conosco. Mas uma apresentação musical, depois a palestra da ministra. Nós vamos assistir agora as meninas do barulho. Elas são formadas, empoderadas, as garotas, por meio do rock, da banda, da música, da construção musical delas. Por favor, meninas, se apresentem. Todas querem vê-las. Ah. Fora as mães que estão ali. As mães. Né, mãe? E cadê a outra mãe que está aí? A colega Flávia Biggs está aqui, que é a coordenadora do curso. Era só uma coisa bacana de falar, vale. Que tem... A Martina, a Luísa e a Ju são também filhas de PLPs. Isso é muito bacana, né? E a Clarinha vai convidar a Amanda para ser também. Aqui tem um. Quem segura para ela? Tem como segurar lá? Tudo tem jeito, meninas. Calma. Epa, deixa que elas se virem. Com certeza. Nós não queremos respeito e flores no Dia da Mulher, 8 de março. Queremos isso todo dia. Oi, gente, bom dia. Nós somos as meninas do barulho. E como vocês sabem, o funk tem uma letra bem machista, então agora nós vamos mudar isso. Machismo, violência, racismo, homofobia. Machismo, violência, racismo, homofobia. Machismo,
machismo, violência, racismo, homofobia. Machismo, violência, racismo, homofobia. Machismo, violência, racismo, homofobia. Ligado. Ah, não, o meu tá ligado, né? Tá desligado. Aí faz o maior barulho do mundo. Daí faz. Tá. E também tá ligado. Tá. Né? Tá bem, tá. Agora a gente vai trocar. É, né? Agora é o maior fuzuraio de todos. Enquanto isso, eu vou explicando pra vocês o que é o Girls Camp Rock. É o acampamento para meninas somente, sobre empoderamento feminino. Que a gente, durante uma semana, vai lá e a gente toca e tal. E no final a gente apresenta uma banda. E você entra de um jeito e sai totalmente empoderada. Então isso é super importante. No final a gente vai tocar o hino. Eu acho incrível. Vai. Calma aí, Martina. Agora a gente vai tocar uma música autoral que chama Queremos Fazer um Som. Estamos prontas? Vai. Agora a gente vai tocar o hino e vai trocar de novo. É, tem muitos mais vens. Meu Deus, agora que eu não sei se acorda pro hino. Porque, então, nem pariu.
mais usa. Ela que mais usa, na verdade. Ela continua. É, mas a culpa não foi minha. Essa corda é... Ah, que bosta. Espera. Espera, pode. Parabéns, garotas. Muito obrigada e abrilhantaram o nosso encontro aqui hoje. Muito obrigada. Feministas. Empoderadas. Eu queria anunciar aqui também conosco, onde está Ana Miragaia, representando a Secretaria Municipal de Igualdade e Assistência Social. Obrigada pela presença, Ana. Pelo horário, pela agenda da ministra, que ela tem agenda hoje à noite na cidade de São Paulo. Eu pediria que ela conversasse conosco agora. Pode ser, ministra? Por favor, se quiser usar a tribuna. Boa tarde a todas as companheiras aqui presentes e que os poucos todos se sintam cumprimentados com as todas. Eu quero imensamente agradecer a minha amiga, companheira, deputada federal, vereadora, a Yara Bernardes. O convite que ela me fez para participar hoje aqui como homenageada, dando o meu nome à 16ª turma de promotoras legais. É uma honra, uma alegria, muita emoção essa homenagem. Porque, veja bem, na altura da vida que eu estou hoje, com 73 anos,
as pequenas homenagens, que aparentam pequenas, elas são muito maiores do que as chamadas grandes homenagens. Então, essa, ter meu nome numa turma de PLP, Promotoras Legais Populares, é muita honra, muito orgulho, e eu quero, de coração, Yara, agradecer essa homenagem, que eu não tive dúvida em reformular minha agenda e para estar com vocês aqui hoje, né? Eu conheço a Yara há muitos anos e tive a oportunidade de, como ministra, e ela, deputada federal, aguerrida, trabalharmos muito juntas. E eu destaco aqui, entre tantos os projetos dela, que me honra muito ser ministra naquele momento, estar ao lado dela, da presidenta Dilma e do então ministro Alexandre Padilha, da Saúde, a sanção do projeto de lei de atenção integral às mulheres no todo o Sistema Único de Saúde. Quando eu digo mulheres, eu me refiro a crianças, adolescentes, mulheres adultas e mulheres idosas, vítimas de violência, sobretudo a violência sexual, e o oferecimento obrigatório, seja em hospital religioso, particular, conveniado ou do SUS, da pílula, da contracepção do dia seguinte, que a gente chama a pílula do dia seguinte, a contracepção de emergência, que tem que ser oferecida até 72 horas depois da relação sexual, que porventura, mesmo relação sexual consentida, mas no caso a relação forçada, o estupro, a violência sexual, que é das maiores crueldades que uma mulher pode passar. Esse foi um projeto que muito me honra e que as mulheres ganharam demais, e essa conquista desse direito, que agora eu tenho certeza que estamos perdendo em ritmo estrondoso de rapidez. Então, Yara, muito obrigada, e eu quero aqui cumprimentar todas, me passe essa pagininha aí, fazendo favor. Primeiro, cumprimentar todas as promotoras legais aqui presentes, as que serão a partir de agora, a todas as mulheres aqui presentes, e cumprimentar as guerreiras feministas mirins, que já não são mirins mais, da banda aqui presente, que nos alegrou. Cumprimentar a Emanuela, presidenta do Conselho Municipal da Mulher, a companheira professora Tânia Bacelli, que também é ex-vereadora do PT, a Deia, coordenadora das PLP de Mairim, que também é ex-vereadora pelo PT, nosso partido, em Mairim. Cumprimentei todas que estão aqui, eu tinha escrito o nome. Eu não vou me ater a nominatas, não, porque senão toma muito meu tempo, né? E eu realmente tenho que sair daqui no máximo 5h15, porque eu tenho um compromisso às 7h30 em São Paulo, também com mulheres, né? Vejam, a minha relação com as PLPs, com o projeto de PLP, é desde a nascença dele, junto com a Amelinha. E eu era uma professora assídua dos cursos de PLP no pátio do colégio em São Paulo, né? E depois a vida traça outros caminhos, e eu me afastei de São Paulo temporariamente, por estar ministra.
Então, essa relação ela é muito afetiva e ela é muito política, de acreditar no projeto, porque eu as chamo de operadoras da cidadania, né, e dos direitos das mulheres. Né. Eu acho fantástico isso, acho extraordinário, porque, sem dúvida nenhuma, as PLPs levam, vocês levam, não só informações, mas vocês operam as informações junto com as mulheres, vocês ressignificam as narrativas do economicês, do sociologuês, do direito, e chegam às mulheres populares para que elas tenham essa informação, porque não há cidadania sem informação. Isso é definitivamente correto. É a informação que transforma o ser humano e, no nosso caso, a informação e a educação. Eu, quando falo informação, estou falando em educação, no sentido ampliado dela, para não me ater à educação formal de sala de aula só, mas essa educação, essa informação que transforma as mulheres, tira as mulheres de um lugar de opressão, de oprimidas, de sujeito, de não direitos, e as faz de sujeito de direitos, né? E protagonista das suas próprias vidas. Então, as PLPs, para mim, é isso, né? Por isso é PLP. E por isso é fundamental na vida das mulheres. A minha relação com a Melinha é uma relação muito forte, porque é uma relação idêntica à que eu tenho com a Dilma, com suas nuances e diferenças. A Melinha e a Dilma somos mineiras, as três. É uma troika. Somos da mesma geração. Eu e a Melinha temos 73 anos e a Dilma vai fazer 71, tem 70 anos. Então, é uma geração dos anos 60, das mineiras revoltadas e rebeldes. E a Melinha, eu, quando cheguei na prisão, quando eu saí da tortura e fui para o presídio Tiradentes, para a Torre das Donzelas, já encontrei a Dilma, que já estava presa há um ano. E ela me deu um abraço muito grande e eu disse para ela, das ruas de Belo Horizonte para as celas das Torres das Donzelas. E lá nós fortalecemos muito, para sempre, a nossa relação, que pôde ser presenciada por todo mundo no afastamento, que eu fui a ministra que fiquei com ela no Alvorada, e estou estampada em todas as fotos dela, tanto no afastamento como no dia da violência, da consumação do golpe, né? E junto com ela, no Senado Federal, que ela ficou 15 horas enfrentando os algozes, que honrou todas as mulheres brasileiras. Porque eu duvido que algum homem tivesse a coragem que ela teve de enfrentar por 15 horas os algozes pela segunda vez. Porque nós enfrentamos na ditadura os torturadores e os algozes na auditoria militar. E ela enfrentou no Senado Federal. Então, ética, dignidade e decência é bom e nós gostamos. É por isso que nós, mulheres, fomos as primeiras a irmos para as ruas lutar contra o golpe
e aí estamos nas ruas até hoje, né? Porque é exatamente o que fizer, ter a Dilma como presidenta nos mostrou que nós podemos chegar lá, e retirá-la nos mostrou que nós também fomos golpeadas. Com ela, nós, cada uma de nós tem esse golpe cravado no corpo, né? E com a Amelinha, a relação é muito forte também. É, ela chega na prisão e eu já estava há um ano. Ó, essa temporalidade de um ano é muito forte. Do jeito que Dilma me ajudou para enfrentar a tortura e para enfrentar os algozes da auditoria, eu ajudei a Amelinha. Então, porque a gente ajudava uma outra, passa informações de como se comporta na auditoria, porque quando nós nos encontramos na Torre das Donzelas, no Presídio Tiradentes, já passamos pela tortura. Voltávamos, às vezes. E a Melinha e eu fomos libertadas no mesmo dia, dia 12 de outubro. Então, eu digo que dia 12 de outubro não é dia da criança, não é dia de Nossa Senhora, não é dia de nada. É dia da minha e da Melinha, de dia que nós saímos da cadeia, né? E a Melinha ficou menos tempo do que nós, mas não sofreu menos do que nós na tortura. Sofremos iguais. E eu fiquei 3 anos. Então, eu tenho por essas duas mulheres uma relação visceral. A Melinha, ela saiu da cadeia, nós saímos da cadeia, ela ficou aqui, eu saí, fui para Belo Horizonte, onde minha filha de 1 ano e 10 meses, que foi presa comigo, que estava com a minha mãe, e depois eu fui para João Pessoa, para Paraíba, trabalhar lá, na Arquidiocese da Paraíba, com as mulheres rurais e direitos humanos, e entrei para a universidade lá. E, num congresso de enfermagem, de estudante de enfermagem, para falar sobre a legalização do aborto em Salvador, eis que na mesa estava a Leonora e a Melinha. E não sabíamos que estaríamos lá. Então, foi um encontro, a primeira vez que nos vimos depois, então, foi um encontro extremamente afetivo, amoroso, e as duas defendendo a descriminalização do aborto. Então, nós três pensamos do mesmo jeito e, até hoje, estamos juntas. Eu estou cotidianamente com a presidenta Dilma. Estava com ela quarta-feira na POSP, um ato maravilhoso, a Marcinha até estava lá também. E eu tenho andado e viajado o mundo e o Brasil com ela, porque lealdade é bom e nós gostamos, né? É o que falta, tem faltado muito, a lealdade entre as pessoas, né? E são nas crises, nos períodos de crise, que as pessoas se revelam, né? Então, essa é um pouco, eu fui pró-reitora de extensão da Unifesp, eu fui vice-reitora substituta por 6 meses, e depois, quando era candidata a reitora, eu fui convidada pela Dilma para ser ministra. Não queria muito, mas ela disse, eu sou sua chefe, sua chefa, e estou te requisitando. Então, eu fui e fiquei até o último dia, né? A Yara está pedindo para eu explicar um pouco por que eu fui presa na ditadura. Eu era estudante e, na UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais, de Sociologia e Medicina, acabei largando a medicina e fiquei na Sociologia, e lutei contra a ditadura em todos os momentos. Né? Fui vice-presidente da UEE, fui vice-presidente da UNE, num congresso clandestino de Belo Horizonte, fui clandestina política,
entrei para as organizações clandestinas. Quando fui presa, eu militava numa organização chamada Partido Operário Comunista, POC. Fui condenada a 12 anos e fiquei 3, né? Porque a pena caiu. E a luta básica nossa naquela época era contra a ditadura, pela volta à democracia, contra as prisões, as torturas, contra toda a opressão de classe, basicamente, e contra o capital estrangeiro e pela democracia no nosso país. E essa luta que a minha geração travou não foi à toa. Muito sangue, muita dor, muita determinação, muitas perdas, muitos assassinatos, muitos exílios, muitas prisões, muitas torturas, para que nós, vocês todas, pudessem votar no Brasil. E para que pudéssemos ter tido a Constituição Cidadã de 1988. Essa geração demorou 21 anos para recuperar os direitos elementares do povo brasileiro, que são os direitos humanos. E nós não permitiremos ficar mais 21 anos numa ditadura de outro jeito, mas estamos vivendo, sim, uma ditadura. Eu sei o que, que é. A única diferença é que não tem bota de militar, pelo menos até agora, só tem na favela da Rocinha, lá no Rio de Janeiro, a intervenção militar. Mas só contra pobre e contra negro. Contra branco, classe média. E rico, não. As mochilas que são, vasculhadas de crianças com a intervenção federal no Rio de Janeiro são de crianças pobres, e maioria negras. Então, o Exército Brasileiro é para lutar contra o inimigo. Não é para lutar contra o povo brasileiro pobre e negro. Então, é isso que está acontecendo no Rio de Janeiro. Isso não é democracia. Por isso que diziam que não tinha preso político e nós estávamos lá sendo torturadas. Violentamente torturadas. E a gente mente na tortura, para proteger companheiros e companheiras. Agora, são mentiras necessárias. E, em 68, com o ato institucional, já a mídia brasileira, a Rede Globo, já estava completamente pactuada com o golpe e com o capital internacional. Só que os militares eram menos entreguistas do que esse canalha que tomou o Palácio do Planalto agora. Que entregou tudo que o Brasil tem, todas as riquezas, toda a soberania. E a diferença é que o golpe hoje é de outra forma. A ditadura hoje é de outra forma. É uma ditadura mascarada. Mas assim, existe. Acabaram-se os direitos, acabaram-se. O golpe militar, ele foi pensado para implantar em 64 as políticas neoliberais aqui. Mas os militares não deixaram. O Chile deixou. A teoria do choque neoliberal.
os militares não conseguiram implantar, o Sarney não conseguiu, o Itamar não quis, o Collor não conseguiu, o Collor, depois o Itamar, o Fernando Henrique não conseguiu. Nós estancamos esse processo, governo Lula e Dilma, e agora esse golpista, em menos de 2 anos, tirou todos os direitos, todos, trabalhistas, políticos, sociais, individuais e econômicos. Nem o Getúlio. Ninguém teve coragem de meter a mão na CLT. Esse daí meteu e acabou com a CLT. E nas crises, quem mais sofre são as mulheres. Nas políticas neoliberais, o impacto das políticas neoliberais, da crueldade das políticas neoliberais, é sobre as mulheres. Vide o que está acontecendo com as mulheres. Então, daí a importância fundamental das PLPs. Porque existe um golpe, sim, existe uma ditadura, sim. Quem viveu, como eu, a ditadura de 64, 68, sabe o que que é isso. Hoje não tem a tortura física, mas tem a tortura psicológica para fazer com que os presos da Lava Jato delatem. E delatem quem? Só o Lula. Mais ninguém. O dia que alguém vê um tucano preso, me avisa que eu vou ver. Que eu pago para ver. E por que isso? É porque o governo Lula e Dilma, com todos os equívocos que pode ter cometido, porque num país deste tamanho tem que ter governabilidade, e ele fez pelas mulheres mais do que qualquer governo nesse país. Então, eu quero dizer para vocês que não dá para falar para vocês, neste momento, sem contextualizar o golpe que nós estamos vivendo. E o risco que nós estamos sofrendo, nós estamos correndo. Não pensem vocês que condenaram o Lula e podem prender o Lula, que vai parar aí. Não vai, não. Vai acabar com toda a esquerda brasileira. A censura já começou. O exemplo, por exemplo, de censura, do veto à palavra e veto à expressão, foi comigo que o porta-voz dos golpistas, o Alexandre Frota, me processou. É, ganhou na primeira sentença. Não, mas ele ganhou. E se eu não tivesse mobilizado o Brasil e a América Latina, junto com todas as mulheres, não sei se eu teria ganho, revertido a situação. É porque existe uma politização do judiciário. Então, companheiras, a cultura do estupro foi ali visibilizada. A luta não era minha, saiu de mim, não me pertencia mais. A luta era das mulheres. E quem venceu ali foram as mulheres. Não fui eu. Eu fui a protagonista. Levei em frente. Porque eu podia não ter, podia ter feito acordo com ele, mas quem sou eu para fazer? Onde eu colocaria minha história de vida? Com que cara eu ia chegar para os meus filhos, netos, para as mulheres brasileiras, se eu fizesse acordo com aquele escroto lá? Pedi desculpa a ele. Eu pedi desculpa? Então, é nesse sentido que cada uma de nós mulheres tem uma responsabilidade e um compromisso. E esse curso que hoje começa aqui, não começa numa situação fácil, não, do Brasil. Começa numa situação muito difícil. Eu lamento dizer para vocês que essa dificuldade não pode nos paralisar.
Essa dificuldade tem que nos trazer energia. Essa dificuldade tem que transformar a esperança, não é no futuro, no presente, em movimento. E esse movimento tem que se materializar por meio de cada uma de vocês, cada uma de nós aqui, em ações, em ato. E essas ações e esses atos podem ser feitos de qualquer maneira e em qualquer lugar. Então, a responsabilidade política de vocês. Porque falar em democracia parece uma coisa tão abstrata. Democracia só existe, de fato, se ela for radical. E para ela ser radical, ela tem que ser participativa. Tem que envolver movimentos sociais. Tem que envolver cada uma de vocês com... E cada uma de vocês tem um compromisso de reunir mais 5, 10 mulheres. São vizinhas, são amigas, são parentes, fazer reuniões nas suas casas. Outro dia, uma companheira de Campinas, eu fui lá para inaugurar um comitê de mulheres na luta pela democracia em defesa da candidatura do Lula. A mulher me disse que fez uma companheira, me disse que ela chamou uma reunião na casa dela. Ela pensou que iam 4 pessoas, de vizinhas. Foram 70. E ali, você imagina, cada uma das 70 multiplicar isso. Então, é esse o momento que vocês estão entrando para esse curso. Então, vocês têm que assumir. Esse compromisso que vocês estão assumindo hoje aqui é um compromisso que eu quero pontuar algumas questões para vocês, assim, que é, veja bem, essa situação que vocês estão se transformando. Porque, veja, eu falo se transformando, eu não gosto de gerúndio, mas eu, aos 73 anos de idade, eu tenho convicção que eu tenho muito a aprender ainda. Porque é um movimento. Eu aprendo com essas meninas que cantaram aqui. Porque eu não as acho rebelde. Na minha época, a gente era rebelde se fizesse isso. Algumas iam para o colégio interno. Outras iam para não sei onde. Eu não fui para lugar, nem fiquei onde eu estava, avançando. Mas nem todo mundo. Aprendo vindo, ouvindo. Então, é um processo. Eu lembro muito, a Yara deve lembrar, do último parágrafo da fala da presidenta Dilma, no dia fatídico do golpe, dia 31 de agosto de 16. Ela falou, companheiras e companheiros, sobretudo companheiras, a luta não termina aqui. A luta está apenas começando. Nós lutamos diuturnamente. E é verdade, gente. Vocês sabem, lutam dentro de casa, lutam fora de casa, lutam no trabalho, lutam... Então, eu quero dizer para vocês que eu tive o orgulho de, no governo, implementar a Lei Maria da Penha. A Nilceia teve a honra de assinar, né, e eu de implementar. Porque lei não pode ficar na gaveta. Lei que fica na gaveta... Não. E a Lei Maria da Penha, ela pegou, porque ela substituiu a Lei 9.099,
que era a distribuição de cesta básica para os agressores, né? A punição. E a Maria da Penha estava lá agredida, violentada, massacrada, quase morta, e a OEA puniu o Estado brasileiro. Vocês já devem saber dessa historinha, não sabem? Então, pula. É, mas foi muito bacana quando o presidente Lula teve a sensibilidade de propor para ela dar um nome à lei de Lei Maria da Penha. Por que que eu insisto de falar do presidente Lula? Porque eu sou contra apagamento na história. E as pessoas não contam as histórias com dando nome, dando crédito. Ela não quis indenização e ele falou, então eu vou dar um nome, te peço autorização para dar o nome da lei, a Lei Maria da Penha. E essa, nós tínhamos a rede, o pacto, que era a rede de serviço, o pacto de enfrentamento à violência, que nós vimos que era insuficiente. Era bom para a cidade até 100 mil habitantes, mas para as grandes cidades não era, não dava conta mais. E as delegacias são de responsabilidade do Estado, não é do federal. Então, tem que cobrar, aqui em São Paulo, a gente tem que cobrar do Alckmin. Por que que as delegacias não funcionam 24 horas por dia? Por que que as delegacias não funcionam no final de semana? Por que que as delegacias não são multiprofissionais como elas deveriam ser? Eu participei, junto com a Melinha, da criação da primeira delegacia da Sé em São Paulo, que era a delegada Rose. Então, tem que cobrar do Alckmin, porque recurso é repassado. Era. Então, nós criamos o projeto de Estado Mulher Viver Sem Violência, que no artigo 7º da Lei Maria da Penha coloca implementar no mesmo espaço físico todos os serviços necessários ao enfrentamento à violência contra as mulheres. Delegacia, juizado de vara especializada, promotoria, defensoria, atendimento psicossocial, atendimento de emprego e renda. Aí nós pusemos brinquedoteca, as patrulhas Maria da Penha, que abrigamento de passagem, 15 leitos, e a cela para quando os agressores vinham depor e ter acariação com as mulheres, e elas não vinham, convido. E chama Casa da Mulher Brasileira, uma em cada estado. A de São Paulo está pronta há um ano, eu coloquei 20 milhões lá, envolta em matos, e não se inaugura. E as mulheres continuam morrendo, sendo assassinadas, feminicídio, e estupradas e agredidas. Então, a PEC das trabalhadoras domésticas, nós sancionamos a PEC das trabalhadoras, é um projeto antigo da vereadora, da deputada Benedita da Silva, que também foi empregada trabalhadora doméstica, e é um projeto que iguala os direitos da trabalhadora doméstica a todos os trabalhadores brasileiros. Acontece que era o início do término da escravidão dentro da casa da gente, porque elas passaram a ter direitos. Agora, acabou tudo com a morte da CLT. Como é que elas vão negociar com as patroas se foi aprovado o negociado sobre o legislado? É dificílimo. É dificílimo. E é dos trabalhos mais precarizados. A PEC, o projeto constitucional para trabalho igual, salário igual, eu não consegui regulamentar. Por quê? Não é porque o Congresso era uma legislatura
fundamentalista, retrógrada, conservadora, arcaica, reacionária, hipócrita. Não. Machista. É porque também a mão do mercado impedia isso. Porque é interessante não pagar as mulheres. Trabalho doméstico é mal pago. Não consegui isso. Nem isso, nem a legalização do aborto. O Disque 180. As mulheres ligavam para o Disque e já a ligação, se consentida, transformava em boletim de ocorrência. E tinha uma resolutividade muito grande. Acabou. Então, companheiras, essa cultura do estupro, da violência, a cultura machista. Ah, na Lei Maria da Penha, as trans e lésbicas são obrigadas a serem atendidas pela Lei Maria da Penha. E em muitas cidades, em muitos estados, elas vêm até hoje, me ligam. Ai, não querem me atender porque eu sou trans, não querem me... Mas está lá dentro da lei. Está previsto. Então, eu quero dizer para vocês, a criação da Secretaria de Políticas para as Mulheres com o Estado de Ministério foi no governo do presidente Lula. Quando começou, o recurso era 80 mil. Eu saí com 388 milhões. E com um corpo técnico já. Então, as mulheres sabem o que estão perdendo com esse golpe. Governo machista, sexista, homofóbico, racista. E nós estamos perdendo. Lactante, mulher gestante e lactante podendo trabalhar em lugares insalubres. O estupro, a indenização do estupro, do assédio sexual e do assédio moral no mundo do trabalho, ser de acordo com o que ganha a mulher, quer dizer, uma mulher que ganha mais, o estupro dela é maior, mais importante do que o estupro de uma mulher que ganha menos? Está na reforma trabalhista. Isso tem que ser falado, gente, porque as questões ditas da pauta feminista e as questões ditas das mulheres, muitos sindicatos, eu tenho discutido, eu sou assessora da Comissão da CUT, da Secretaria Nacional de Mulheres da CUT também, muitos sindicatos não fala e muito trabalhador não fala, Yara. Que isso? Além dessa brutalidade de sabermos que nós estamos nos trabalhos mais precarizados, mais intermitentes, e que os serviços que serão privatizados em primeira instância é o serviço público, sobretudo da saúde, da educação e comércio, aonde as mulheres estão, em sua grande maioria... Veja bem, é um golpe sobre nós mulheres. Quando eu digo que o golpe foi machista, sexista e patriarcal, é verdade, porque o que eles fizeram com a presidenta Dilma durante o governo dela inteiro foi de uma violência assim. Então, vocês, PLPs, a responsabilidade de vocês, neste momento, ela é muito maior do que qualquer uma das outras turmas de PLPs. Porque muitas turmas formaram, fizeram curso, formaram, numa época de direitos, com direitos garantidos. E agora é sem direitos. Vejam bem essa diferença.
Vocês vão ter que mostrar para as colegas, amigas e toda a comunidade, a vizinhança, o que, que é isso, o que, que é ter direito e o que, que não é ter direito. O que, que era ter a minha casa e minha vida e ter o Bolsa Família e agora não, é não ter o Bolsa Família e não ter o Minha Casa e Minha Vida mais. Aí, os machos vão chegar em casa e vão se sentir mais no direito ainda de agredir, de matar, de assassinar, de feminiciar cada uma de nós. E de bater. A crise econômica vai ser tão grande que a situação das mulheres vai piorar muito. Mas eu digo para vocês, na crise também a gente cresce. Cresce e vira gigante. Por quê? Porque a gente não aceita. E daí o papel de vocês, fundamental. Mostrar três coisas. A questão de classe, a questão de gênero e o patriarcado, que é a divisão sexual, né? E a questão racial, porque o Brasil não deu conta ainda da escravidão, não. Ele ficou muito bem acomodado com essa tal da abolição da escravatura, mas no real... Ó, e quem é os escravos, quem são os escravos e as escravas no Brasil? A população negra. Eu não tenho a menor dúvida. Então, a responsabilidade de vocês hoje, nesse momento de consolidação do golpe e consolidação de uma ditadura em que nós vamos entrar, estamos entrando, é muito grande. Eles entraram nas universidades agora, proibindo cursos, proibindo pesquisas sobre a maconha, levando para prestar depoimento um colega meu da universidade, de 88 anos, ultra especialista, um professor em cannabis, na maconha, para uso medicinal. Diz que ele fazia apologia ao crime, que é o professor Carlini. Então, o reitor de Santa Catarina já foi levado ao suicídio. Então, essa consolidação é muito violenta, muito violenta. E, sem dúvida nenhuma, agora é a condenação do presidente Lula e a, sem provas nenhuma, e o impedimento dele de ser candidato. Então, é por isso que a gente fala que eleição sem Lula é fraude e eleição sem fraude é Lula. Quer dizer, porque o Lula não pertence mais a ele. Ele é uma ideia. E... nesse sentido, eu não acredito que vá ficar só no Lula, eu acredito que vá ser um massacre bem grande, uma perseguição muito grande para as esquerdas no Brasil, porque esse povo que está aí não gosta da esquerda, não gosta de pobre, não gosta de negro, não gosta de mulher na rua. Não... sim, é bela, recatada e do lar. Nós somos bela, não somos recatada e somos da luta. Então, o meu tempo esgotou e eu quero dizer para vocês assim, que é muito desafiador iniciar um curso de promotoras legais nesse momento. Muito.
mas é uma esperança. E eu, como sou uma mulher absolutamente otimista, não tenho nada de pessimista, eu tenho certeza que nós, mulheres, enfrentamos qualquer dificuldade. Porque enfrentamos a dificuldade de ser mulher num mundo tão machista. Enfrentamos a menstruação. Enfrentamos essa coisa horrorosa que são as cólicas e tudo mais. Enfrentamos a gravidez, quem ficou, quem escolheu ser mãe. Enfrentamos a dor do parto. Enfrentamos a velhice com muito mais serenidade do que os homens. Por mais que eles fiquem, que eles se achem mais bonitos na velhice do que nós. Engano total, né? Porque a beleza não está no físico, a beleza está nos atos e na vida das pessoas, né? E o que nós também, o que vocês precisam e nós precisamos, é que, veja, será que está certo 52% da população e nós temos só 9,7% de representação parlamentar no federal? E aqui só temos duas mulheres na vereadora, como vereadoras? Mas será que é porque as mulheres não votam em mulheres? Claro que não. É claro que está errado. O percentual não representa o que nós representamos no Brasil. Porque se nós somos quase 52% da população, nós somos mãe da outra metade. É verdade, né? Então, então nós somos 100%. E ter 9,7% de representação parlamentar é uma vergonha. Agora, por que isso? Porque nós vivemos num país, num mundo, numa cultura, não é aqui só não, gente. É no mundo. A não ser na Bolívia e em alguns outros países que teve lei que obriga 50%, aí não tem a dúvida. Aí começa nos partidos. Os partidos têm que cumprir a paridade, de fato, com mesmos recursos de televisão, tempo de televisão, dinheiro e tudo mais. E mulher não é que não vota em mulher, e mulher não é que não gosta de política institucional, não. Gosta. Mas a mulher, para sair para a política, tem, para a política institucional, ela tem a dupla, a tripla jornada de trabalho, ela não tem ninguém que fique cuidando de filho, ela tem uma renca de coisa atrás que o homem, quando vai, deixa para ela fazer, na sua grande maioria. Agora não está muito porque as mulheres não vão, mas vão para outras coisas também. Mas é que o mundo da política institucional, a Yara sabe, é um mundo muito machista, é um mundo muito sexista lá dentro. Hein? É bruto, é estúpido. Nós sabemos fazer política de outra maneira. A política com rigor, com determinação, mas com serenidade. E a disputa é diferenciada, mas nós precisamos discutir isso e mostrar que nós sabemos fazer política e que nós queremos ser candidatas, aquelas que querem, que queiram ser candidatas, que entrem para os partidos, que disputem nos partidos, né? E que começamos a encontrar formas na comunidade de parceria para que algumas de vocês possam se candidatar, representarem, porque a questão parlamentar, a questão da política institucional é muito importante nesse país também. Mas não pensem vocês que só ela é, não. A política que faz sem ser institucional na comunidade, nos bairros, nos sindicatos, né, é tão importante quanto, né? Mas eu não poderia deixar ir embora sem tocar nesse assunto da
da participação política das mulheres. Tem que mudar e mudar muita coisa, mas não pode, tem que mudar o patriarcado, tem que mudar essa cultura. Leonora, machista. Por isso que quando eu tenho aqui, eu peço para ela sentar aí nas cadeiras, ai, vou sentar na cadeira de vereador, eu falei, vai pensando já em ser vereadora. Por isso que eu peço que ela sente. Exatamente. Vão se acostumando aí. Vão criando as condições para vocês serem. Então, eu quero dizer para vocês que foi uma alegria muito grande, um prazer enorme falar para vocês nessa aula, nesse momento magnífico chamado de aula magna, né? Mas magnas são vocês, grandes são vocês, que estão na luta também todos os dias, porque nenhuma de nós sozinha faz nada. Né? Juntas nós revolucionamos o mundo, e aí nós conquistamos os nossos direitos e os direitos de todas as mulheres. E uma sociedade onde existe equidade de gênero, sem dúvida nenhuma, é uma sociedade muito mais saudável e muito mais feliz. E eu faço aqui as palavras, uso aqui as palavras do grande Mujica, ex-presidente do Uruguai, que ele diz que a felicidade é a política. Nós precisamos ser felizes. E ser feliz significa você ampliar a sua sororidade, ampliar a sua solidariedade, criar a gestão do outro e para a outra. Não uma, como o neoliberalismo, que é a gestão de si para si, empresário de si mesmo, seu tempo, que fica em casa o tempo inteiro. Ah, eu trabalho em casa, com o celular, assim, para... Não, não, isso que o neoliberalismo quer, acabar com todos os vínculos de solidariedade e de coletivo. Por isso que eu defendo aqui a gestão coletiva e a felicidade coletiva. Por isso, sejam muito felizes coletivamente nesse curso e cada uma conjuntamente cumpra o seu compromisso de revolucionar o mundo a partir das mulheres. Um beijo enorme para cada uma de vocês. Nós aprovamos aqui, agradecer demais a presença da nossa ministra, e aprovamos na Câmara, para ela também, um diploma de visitante ilustre da nossa cidade. Foi aprovado na sessão de quinta-feira. Visitante ilustre, e muito nos honra a presença dela hoje, acho que enriqueceu já do início do nosso curso, muito e muito a aula que você nos deu. Muito obrigada. Muito obrigada, querida. Obrigada a você. Uma honra. Agora eu me sinto cidadã sorocabana. Cuidado. Fazer uma foto com a mesa aqui embaixo? Porque a ministra...
Mais uma vez, a gente queria agradecer a presença da Leonor. Ela tem um compromisso em São Paulo, 19h30, como ela disse. Vai embora e a gente queria pedir para vocês mais uma salva de palmas para ela. Salva de palmas, porque ela merece, pela história de vida e o que ela enriqueceu e que lutou por nós. Muito obrigada, Leonora. Felipe, sempre. E eu não sabia da história dela com o curso de PLP. Estamos sabendo agora. Melhor ainda. E a aula de história de feminismo que nós tivemos, hein? Deu um valor extraordinário o que essas horas que nós passamos aqui ouvindo as palavras da ex-ministra. Fantástica. Nós vamos seguir... Muito bem. Estou substituindo apenas a Yara. Pronto. A Yara já está voltando. Neia? Neia? Bom, todo mundo sabe que Neia é muito, muito importante na coordenação do curso de Promotoras Legais Populares aqui em Sorocaba. E a Yara está pedindo para você vir e sentar à mesa também, aprender. Vem, né? Vem, ideia. E olha, ela disse que ela não sabe fazer discurso, mas, gente, deixem ela falar. Essa mulher fala muito, muito e bem. Vocês já vão ver isto. Agora, nós gostaríamos de receber a contribuição de uma das nossas mais lindas e maravilhosas cantoras e compositoras daqui de Sorocaba, Márcia Má. Boa tarde a todas e a todos. É um prazer participar de uma cerimônia tão bacana como essa, com pessoas tão transformadoras da sociedade, né? Exemplo incrível, né, da Eleonora. E que vocês também, quando tiverem a idade dela, com certeza vão ter muita história para contar, como ela também contou aqui, né? Então, parabéns a todas. Fazer uma música. Vou escolher algumas músicas aqui que falam um pouco sobre a nossa realidade, né? Essa música é do Geraldo Azevedo, se chama Mulher. Eu sou a mãe da Praça de Maio, sou alma dilacerada, sou o Angel, sou Sharon Tate, o espectro da mulher assassinada. Em nome do amor, eu sou a mulher abandonada pelo homem que inventou outra mais menina. Sou Cecília, Adélia, Cora, Coralina. Sou Leila, Angela, Diniz. Eu sou Elisa.
a chama da transformação. Sorriso meu, meus ais, grande emoção. Que privilégio poder trazer no ventre a luz, capaz de eternizar em nós. Sonho de criança, sou a moça violentada. Sou Mônica, sou Cláudia, sou Marilyn, e ainda sou a dona de casa enjaulada, sem poder sair. Sou Janis Joplin, eu sou ali. Sou a mulher de rua, sou a que posa na revista nua. Sou Simone de Beauvoir, eu sou Dada, eu sou assim. Sou o grito que reclama paz, eu sou a chama da transformação. Sorriso meu, meus ais, grande emoção. Que privilégio poder trazer no ventre a luz, capaz de eternizar em nós. Sonho de criança, sua herança. Ainda sou a operária, doméstica humilhada. Eu sou a fiel e a safada, aquela que vê a novela, a que disse não. Eu sou a que sonha com artista de televisão, a que faz a feira. Sou feitiço, sou a feiticeira. Sou a que cedeu ao patrão, sou a solidão. Sou o grito que reclama paz, eu sou a chama da transformação. Sorriso meu, meus ais, grande emoção. Que privilégio poder trazer no ventre a força capaz de eternizar em nós. Sonho de criança, tua herança. Eu sou a mulher, eu sou. E agora eu vou fazer uma música de uma outra cantora feminista que tem coisas lindas, né, que sempre levantou a bandeira também do nosso empoderamento, da nossa força, né? O tempo em que a maçã foi inventada, antes da pólvora, da roda e do jornal, a mulher passou a ser culpada pelos deslizes do pecado original. Guardiã de todas as virtudes, santas e megeras, pecadoras e donzelas, filha
mulheres de Maria, ou deusas lá de Hollywood, são irmãs porque a mãe natureza fez todas tão belas, tão belas. No tempo em que a maçã foi inventada, diz da pólvora, da roda e do jornal, a mulher passou a ser culpada pelos deslizes do pecado original. Guardiã de todas as virtudes, moças e megeras, pecadoras e donzelas, filhas de Maria, oh deusas lá de Hollywood, são irmãs porque a mãe natureza fez todas tão belas, tão belas. Oh mãe, oh mãe, oh mãe, minha mãe abriu seu colo generoso. Parir, gerar, criar e provar nosso destino. Operárias, prostitutas, meninas, lá no breu das nuvens vem chegando a bandeira, saúda o povo e pede passagem à mulher brasileira. Oh mãe, oh mãe, minha mãe abriu seu colo generoso. Parir, gerar, criar e provar nosso destino. Professoras, bailarinas, moças operárias, prostitutas, meninas. Lá no breu das nuvens vem chegando a bandeira, saúda o povo e pede passagem à mulher brasileira. Saúda o povo e pede passagem à mulher brasileira. Saúda o povo e pede passagem à mulher brasileira. Valeu, gente. Obrigada. E com Márcia Amar, o poderoso Zé Marcos no violão. Muito obrigada. E a seguir... A Neia preparou um pequeno vídeo para nós agora. Depois a Márcia canta mais uma canção. Nós temos um coquetel aí, queremos agradecer, muito oferecido pela Padaria Real. Não é pouca coisa, é coisa boa. Por favor. A aula aqui é completa hoje. Por favor. O vídeo. Mulheres, eu sou a Drica Martinho, militante do Movimento Negro da cidade de Sorocaba e com muito orgulho PLP 2013. Eu tenho muita gratidão por esse curso, que me fez ser quem eu sou hoje, né? É um curso de suma importância para as mulheres que são lideranças de bairro, que estão à frente dos conselhos municipais da cidade de Sorocaba. É um curso que nos prepara, né, para as nossas lutas diárias dentro das comunidades, e igrejas e comunidades. Para vocês que estão chegando, eu desejo toda a sorte do mundo. Muito aprendizado, muita dedicação e que seja uma caminhada repleta de sorrisos largos. Beijo! Sandra Petrucelli, sou do Parque São Bento. Comecei a fazer o curso na primeira turma de 2003. Quando começamos, éramos maioria líder de bairros, que trabalhava com as dificuldades locais. A gente aprendeu um pouco de direito e tudo que aprendemos, a gente voltava para o bairro e repassava para as mulheres do local, que tinham seus direitos violados. Voltei a frequentar as aulas de novo em 2016. Quando voltei, vi mulheres mais engajadas e mais participativas com os seus direitos. As que vão começar agora, espero que tenham o mesmo aproveitamento e consigam fazer multiplicações como a gente conseguiu fazer até agora.
Olá, meninas. Meu nome é Vanessa. Tenho 43 anos, sou empresária. E gostaria de falar um pouquinho de como eu conheci o PLP, Promotoras Legais Populares. Foi numa conferência em 2015, uma conferência de política para as mulheres, e lá eu vi um monte de PLP todas engajadas nos seus movimentos, né? E aí eu falei, nossa, que bacana, acho que é muito legal isso, vamos, quero aprender. E em 2016 entrei na turma do Antonieta de Barros, a qual conheci pessoas maravilhosas. E só tenho que dizer uma coisa, não faltem nas aulas. Elas são únicas, enriquecedoras, e cada dia você aprende algo muito bacana de colocar no seu dia a dia. Então, eu aqui desejo para vocês um ótimo ano e que tudo corra bem. Um abraço, até mais. Olá, mulheres, donas de si, que estão aí sentadas, prontas para iniciar essa linda trajetória que é o PLP. Eu sou aluna 2017 da turma Clara Scharf e vim aqui para falar da importância que o curso ele teve na minha vida. É, mais do que um curso informativo, o PLP ele ajuda a desenvolver nas mulheres autonomia, discernimento e uma real compreensão daquela famosa frase, a união faz a força. Sim, meninas, aproveitem cada minuto, cada hora, cada momento que estiverem ali. Aproveitem também essa maravilhosa oportunidade que era estar perto de todas essas mulheres lutadoras, guerreiras que procuram fazer a diferença, fazem melhor, né? E turma que homenageia a senhora Eleonora Menicucci, sejam muito bem-vindas a essa irmandade e saibam que PLP hoje, PLP amanhã, PLP sempre. Um grande beijo e até breve. E o pleno agradece a Neia, a coordenadora, que teve a iniciativa de convidar várias promotoras legais populares para darem a vocês, novas promotoras legais populares, o testemunho de como elas se empoderaram com esse curso. Tá? Então, muito obrigada, Neia. E obrigada a todas as recém-formadas promotoras legais populares que estão aí na luta fazendo muita diferença. Muito obrigada a elas. Repasso aqui a direção dos trabalhos para... Ah, tem mais uma... Isso mesmo. Márcia, por favor, vai nos dar mais um encantamento. Márcia Zé Marcos, hein? E depois nós precisamos das letras que você cantou. Ah, sim, pode deixar que eu mando. Ótimas. Essa daqui também todo mundo conhece, pode cantar junto, que é do Chico César. Né? Vamos à África. Madeira, todo dia, além de trabalhar como encapotadeira nas casas Bahia. Mama África, a minha mãe é mãe solteira e tem que fazer mamadeira todo dia, além de trabalhar como empacotadeira nas casas Bahia. Mama África tem tanto o que fazer, além de cuidar neném, além de fazer bem-rim, filhinho tem que entender. Mama África vai e vem, mas não se afasta de você. Mama África, a minha mãe é mãe solteira. Fazer mamadeira todo dia, além de trabalhar como empacotar.
botadeira nas casas barrias. Quando a mama sai de casa, seus filhos, seu loduz, um rolo maior jazz. Mama tem calo nos pés, mama precisa de paz. Mama não quer brincar mais, filhinho dá um tempo, é tanto contratempo no ritmo de vida de mama. E tem que fazer mamadeira todo dia, além de trabalhar como empacotadeira nas casas bahias. Mama África, a minha mãe. Mama África, a minha mãe. A gente precisa de mais creches, precisa de muito mais espaço para as mães terem dignidade para criar seus filhos, né? É isso aí, gente. Dá para fazer mais um? A gente já encerrou? Fazer mais um, então, que essa música foi gravada pela maravilhosa Elza Soares e tem tudo a ver, né, com a nossa postura, né, nos nossos relacionamentos. A gente tem que se impor sempre, né? De ficar na cola, você não tem bola pra me dominar. Quem ama não entra de sola, não deita nem rola, nem deixa pra lá. Eu já lhe avisei, você não é a lei. O amor não gosta de prisão. Se me mandar pra casa, te dou uma justa causa. Não chora depois que não tem perdão. Eu sou, me ganha no papo de amor que eu vou. Não, não vem que não tem. Eu sei bem quem eu sou. Me ganha no papo de amor que eu vou. Não manda que eu não vou embora. Só faço o que o meu coração me diz. O samba começou agora. É chegar. De ficar na cola, você não tem bola pra me dominar. Quem ama não entra de sola, não deita nem rola, nem deixa pra lá. Eu já lhe avisei, você não é a lei. O amor não gosta de prisão. Se me mandar pra casa, te dou uma justa causa. Não chora depois que não tem perdão. Me ganha no papo de amor que eu vou. Não, não vem que não tem. Eu sei bem quem eu sou. Me ganha no papo de amor que eu vou. Me ganha no papo de amor que eu vou. Me ganha no papo de amor que eu vou. Valeu, gente. Parabéns para vocês e um futuro sucesso no trabalho de vocês, que vai refletir com certeza em toda a sociedade. Marcinha, parabéns. Marcinha, nós queremos que você venha em algum momento fazer o curso conosco. Sim, pode. Não se inscreveu este ano, ano que vem se inscreva. Uhum, pode deixar. Artista empoderada e PLP. Legal. Muito obrigada aí, pela sua PLP, apresentação. Poderosíssimas. Valeu, gente. Parabéns. Muito obrigada.
Queria lembrar vocês que a questão da biometria, para nós irmos no fórum, fazermos a nossa digital ali para poder votar, é o prazo final até dia 23 de março. Hein, meninas? Por favor. A Neia ficou aqui do meu lado falando que eu tinha que dar um monte de recado que eu já esqueci. E ela não quer falar no microfone. Está aberto, Neia, por favor. Gente, de ontem para hoje estão com brincadeira comigo. Empoderada, minha senhora. É. De ontem. Então, pessoal, na verdade, eu só queria dar alguns recadinhos aqui rapidinho, porque tudo já foi falado, já o que é PLP, já foi colocado os vídeos até, inclusive, né, das mulheres falando o que o PLP fez de diferença, o quanto é importante participar desse curso. É, a gente conta também com vocês na caminhada, né? Como vocês ouviram a ministra falar, esse ano é um ano assim, de muitos retrocessos, muitas coisas estão por vir ainda. E nós contamos com vocês nessa luta para somar junto com a gente.